stand da Fox tá bem bacana, tem várias atividades interativas pra galera. A atividade que eu mais gostei foi a do videokê, do Alvin e os Esquilos. Achei muito irada e, assim, é uma ideia simples e que a galera tá curtindo bastante. Tem fila, tá o tempo todo, tá divertido, enfim, tá muito legal. Muito gostoso, porque não tá tão cheio. Tem muita gente, mas não fica tão cheio pra gente andar. A gente consegue se locomover legal. Tá bem legal a estrutura do local mesmo.